Hoje, 24/11/2020, Tenente Damond, CPU do turno. Na data de ontem, 23/11/2020, recebemos informação de que 4 indivíduos pegaram um táxi na cidade de São Gotardo com destino à cidade de Biá, sendo que o veículo aí trata-se de um Space Fox cor prata, placas QOW0612, e desde esse fato, tanto o veículo e o proprietário do veículo não foram localizados. Na final da tarde de ontem, 23/11, a gente visualizou que esse veículo teria dado entrada na cidade de Patrocínio e teria transitado pela cidade. Informação essa obtida posteriormente por meio do vídeo monitoramento. As equipes estão lançadas no turno, acompanhando esses fatos, e maiores informações serão repassadas em momento oportuno. Caso qualquer um de vocês ou da população tiver alguma informação relevante quanto ao veículo e esses indivíduos, a gente conta com a costumeira atenção e colaboração tanto da nossa mídia local quanto dos cidadãos patrocinenses.